Osasco, 24 de abril de 2013. Eu tô aqui no córrego da divisa do Jardim Wilson, aqui, ó. Com Osasco com São Paulo, né? Aqui é o Jardim Wilson, né? Esse córrego aqui, ele fica entre conjuntos de prédios, né? Esse córrego aqui, eu peguei informações de populares aí que no passado ele continha grande quantidade de peixes de pequeno porte, conhecidos como guarus e lebices, né? Eu vejo aqui uma pequena quantidade desses peixes aí, algumas larvas, né, uns filhotes, tentando sobreviver no lugar, né? Fica um pouco difícil devido ao impacto que ele está sofrendo, né, em termos de agressão por produtos químicos, né? A vida desses animais está sendo ceifada do local, está sendo quebrado o equilíbrio ecológico no lugar, né? Vocês podem colocar da forma que vocês quiserem aí, né? Se é crime, se não é, aí não sou eu que vou decidir. Mas está tendo agressão aqui. Então eu vou descer aqui nas margens para fazer uma comparação de como ele era devido às margens aqui e de como ele ficou, como ele é agora. Ele era assim. O fundo do seu leito era assim, ó. Agora ele tá assim, ó. Olha só isso aqui. Olha. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Tá sendo destruído aí o ciclo ecológico no lugar aqui, ó. Esses peixes, infelizmente, eles estão pagando um preço caro aí, ó. Estão sendo ceifados do lugar aí. Alguma providência tem que estar sendo tomada aí a respeito dessa situação aqui, ó. Esses peixes da espécie miguaru exercem uma função predatória significativa a favor de nós seres humanos, né? Eles são predadores potenciais da larva do mosquito da dengue, né? Agente profilático de ordem natural. Perceba o agravo que está ambiental no lugar? Meu nome é Marco, eu faço parte da CEPEMAL, que é o Conselho de Proteção ao Meio Ambiente da cidade de Osasco, né? A gente tem como compromisso a preservação dos recursos naturais aí e do meio ambiente da cidade de Osasco e região, né? Eu, ao ver essas imagens, me entristece de ver esse agravo ambiental que está acontecendo nesse lugar aqui, né? A gente vai estar buscando aí, juntamente com a sociedade civil e a instituição pública, né? Para que alguma providência seja tomada para a restauração desse lugar aqui, né? É muito triste a gente ver umas imagens dessa. Olha como que eram essas pedras antes do impacto.
Olha como elas ficaram, ó. Tá destruindo o lugar. Eu vou tentar filmar os filhotes dos peixes aqui, ó. Essas imagens são muito tristes, né? Porque aqui poderia estar se mantendo um equilíbrio ecológico aí no aspecto predatório, né? Porque esses animais aí se alimentam de larvas e mosquitos que incomodam a população. Enfrentamos epidemias no país aí, afora aí, de ponta a ponta, nas questões que tratam de contaminação aí, contágio por mosquito vetor, da doença conhecida como dengue, né? Inclusive até da forma agressiva, hemorrágica, aí ceifando a vida de várias pessoas, devido ao impacto ambiental, à destruição dos espaços dos predadores, né? Vários rios e córregos aí sendo destruídos aí a cada instante aí, né? Então a gente visa estar informando a população as questões ambientais aí e a importância de estar preservando esses lugares aí. Bom, pelo que a gente percebe, o agravo aqui muito grande, né? Um impacto muito grande. E, então fica aí as informações aí arquivadas aí, disponíveis para a população, o que está sendo feito aí, o que deve ser feito para a recuperação desses lugares aí importantes para a cidade de Osasco aí, não só para Osasco, como as cidades ao entorno aqui também. E para a população aí, humana, né, que tem, merece aí um meio ambiente ecologicamente equilibrado, como diz aí a nossa Constituição, no seu artigo 225. Meu nome é Marco, sou morador da cidade de Osasco, município da Grande São Paulo, Estado de São Paulo, país, Brasil.